Pai, é o seguinte, dá um pausa na música aí, pai. Quero saber uma caminhada aí que tá rolando na quebrada, tio. Só responde sim ou não? Ixi. Tá namorando sim ou não? Sim. Você não pegou o JC cantando sertanejo e eu te amo, pô, toda apaixonadinha? Foi, pai. E aí? Eu já tá rolando. Eu queria cantar a música lá, romântica lá pro Didi, eu já achei estranho. Falei, oxe, logo o JC, mano. Já bandido mal, né, pai? Mano. Quem disse que bandido não se apaixona, pai? Não, cara, oxe. Mas sertanejo é foda, né, viado? Aí não pode, né? E aí, gravou uma música hoje aí, pai? Eu gravei duas músicas lá no cara. Ainda fez uma na hora, filho, mas desenrolou. Uma na hora, eu e o DN. Fizemos a pura, pai. Puxa pura. Aí. Pura. Vou pôr aqui, ó. Já produziram, Jorge DJ? Isso, aqui é a guia já. Aqui é pra ele mexer na base, fazer a base. Eu falei, é na Bizu. É o Matheus JC, original é nós. Pega a Bizu. Falei que favelado também pode. Olha, mãe, de trabalho de Porsche. Pensaram que roubei um carro forte. Porque eu tô cheio do malote. Mansão na praia, coleção de carro. Mérito meu, acreditem em mim. Agora colaboros, mas não era assim. Dava risada de mim. Dava risada de mim. Máquina de fazer hit. Para tudo é 4h20. Acende o Ducan que a mente relaxar. A minha conta não para. Dólar debaixo da escada. Dancei do Spotify. O dinheiro eu dou pros meus pais. Porque já me ajudaram demais. Já me ajudaram demais. Dancei do Spotify. Máquina de fazer hit. Para tudo é 4h20. Acende o Ducan. Relaxar, a minha conta não para. Dólar debaixo da escada. Cansei do Spotify. O dinheiro eu dei pros meus pais. Porque já me ajudaram demais. Original é nóis. Pega bizu. Ela quer andar de carro caro. Com os moleque raro. Quer ir pro pior. Pro ND, livro JC. Pra eu voar na mansão. Hoje várias querem ver pra mim. Mas não era assim. Se foi ou se foi. Quer dar pra mim, então pode vir. Só não se apega não. Não quero mais namorar. Só curtir com os parceiros. Então vamos voar. Eu não quero buchicha, eu só quero dinheiro. Não quero mais namorar. Só quero com os parceiros. Então vamos voar. Eu não quero buchicha, eu só quero dinheiro. Eu só quero dinheiro. Tem o nome da música já? Fez o nome da música. E vocês, pai? Tá aí, girando. Tão morando aí agora na mansão? É isso, né? Caralho, largaram tudo. Quando nós vamos lá mostrar a casa de vocês. Tem alguma música nova aí, pai? Ele tá dormindo de Death Dorm? É. Tem várias aí. Diferente. Ó. Ano novo já chegou, nasceu uma nave importada, F8 da BM, tirei da casa lacrada, o crime patrocinou, Lacoste eu mandei buscar, mandei pegar na hora pra budir desimola, Lacoste que é rara, e no peão, o meu cordão, tá deixando ela louca, Lobo Guará, meu lançamento, ela já fica sem roupa, uísque na boca, maconha na cuca, hoje a noite promete, diretamente lá pro meu AP. No artigo 57, diretamente lá pro meu OP. No artigo 57, sim, mas eu não vou me apegar. Sem papo de se relacionar. Tô comendo toda de São Paulo e joelho nordeste. Me de mudar, mas eu não vou me apegar. Sem papo de se relacionar. Tô comendo toda de. Eu. Canta. Quando eu tava na vida do crime, ninguém me ajudou. Hoje tem falsos pagando de amigo. Vim conquistar os meus objetivos. Através do funk, com a benção de Deus, eu sigo adiante. Sou lapidado, sou diamante, eu vim do baixo. Eu vim do baixo, fui na minha correria, graças a Deus, eu tô no PSC. Tá evoluindo, tá não? Essa é a pô, ele gravou lá, essa gravou lá hoje. Tá evoluindo, mano. Oxe, falei pra ele que é só treinar, filho.
Fiquei treinando, fiquei fazendo. Deve também deixou uma boa lá, fala JC. Nossa, deve tá evoluído também, você é louco, deve tá em duas músicas bravas. Sabe uma parada que eu tenho e você quer agora? O quê? Codiguins, tem vários. Não, não vai, mas eu perdi minha conta. E agora? Perdeu a. Mas eu nem jogo, eu não jogo mais Free Fire, pai. Por quê? Porque meu celular tá quebrado. O que, que tem seu celular? Não tem como evoluir os botão. Aí o Rudy tá zoado, aí não tem como. E pra arrumar isso? Hã? Pra arrumar? Ah, não sei. Tem que ver, vou arrumar já. O Lucas falou que ia arrumar pra mim. Eu vou começar a jogar de novo. Aí você vai soltar 10 codiguinhos que eu tô ligado. Eu vou habilitar a conta nova. Vamos ver. O que, que é codiguinho? Você sabe o que, que é isso? Ah, os caras falam aí direto, né? O jogo que colocar no jogo. Qual foi a última vez que você fumou maconha, JC? Oxi, oxi. Tá couro brilhando, pai. Fumou agora? Agora não. Pai, eu tô aqui, o bichão some, esse daí some, tá apaixonado mesmo. Deu apaixonado, viado. Só vi ele duas vezes. Para, aquela para. Vez é, hoje. Pai. Já falei, não, vamos no estúdio. Tá apaixonado, não? Ah, dá pra ver, né? Maluco, ele se apaixonando, não, já tá assim. Você falou, tá falado, né? Ixi. Até lá no barraco, ele não dorme no barraco, velho, lá. Aí não, mas ele também tava apaixonado esses dias, aí eu não entendi nada, aí eu falei, oxe, o que que tá acontecendo? O cara conhece a menina em 3 semanas e já tá apaixonado. É, mas eu fiquei sabendo que o Def pega mais mulher que tu, pai. Ah, pega o quê? O Def é mó bunda mole, ó. E já que o Def pega mais mina que eu falo que ele tem respeito comigo, filho. E já lá, olha lá, menina, foi duas meninas lá em casa. Ei, já tô sei, foi duas meninas lá em casa. Aí a menina falou que ele ia ficar com ele, pá. Aí tá, eu tô lá pegando a menina lá, aí ele vai lá, aí quando eu saio assim, aí eu vejo, aí ele foi lá, aí eu fui lá, né? Só fui lá ver ela e ele foi dar um beijo na menina. A menina falou bem assim, ó. Sai, mano, eu tô com dor de cabeça, não quero mais você. Saiu andando nele. E ele, ó, imposta, tá vendo? Por isso que eu falei pra você que eu não pego essas meninas. Eu falei, caralho, você mostrou ela, mano. Nossa. Marim, bem. Fala pra galera o que você quer ganhar agora? Comprar, conquistar? Quero comprar um mobilete. Puta, nem eu tive mobilete. Já teve mobilete? Não. É, pô, é só Playboy tem isso, mano. Mano, que Playboy, pai. Não, não, desde quando a gente chegou aqui, você ainda falando em um vídeo que você ia me dar um mobilete. Mas, porra, só Playboy. Você teve mobilete? Oxi. Teve um mobilete? Teve? Não, pai. Teve um jegue, pelo menos? É, jegue, ele tem muito. Porque as mobiletes chegam tudo agora, né? As inovações, pá. E nós não pode o quê? Nós não pode comprar uma moto, nós compramos o quê? Uma mobilete, né? Uma bike motorizada. Porque o quê? Quando a gente gasta 10 reais quase todo dia, porque eu vou lá na minha goma ver minha mãe. Aí o quê? Já vou de mobilete, coloco 14 reais de gasolina, dá pra ficar uma semana, caralho. Você não conta não, com a mobilete? Os caras vão tomar essa mobilete só na rua. Vai nada, oxi. Vai a voada, filho. Pega o máximo da mobilete. Oxi! Fih, nós entramos até a barca ficar com o mobilete. Nem nós já conseguimos, fala aí. De mobilete vai dar fuga na barca, vai mesmo. Olha os pensamentos. Olha as ideias dele. As ideias, tá as indo ideias. Certinho. Não é velocidade não, irmão. É okay, porque então. Nós é o toque, entendeu, mano? Nós é o toque, mano. Vou treinar aqui que eu ganho mais.